em praia, não extrai petróleo e recebe dinheiro por quê? Certa, Dilma. Esse dinheiro, ele vai fazer falta para o estado do Rio de Janeiro. Tem que ficar aqui, porque o dinheiro é nosso, é do Rio. Eu sou contra eles tirarem o dinheiro do Rio de Janeiro. Dilma, Veta, por favor. Veta, o dinheiro é nosso.